Você, varejista, já deve conhecer as antenas antifurto e a antena antifurto com reconhecimento facial. Em apenas um produto você tem duas grandes soluções. O sistema EAS com a câmera do reconhecimento facial. Quando a pessoa que já está identificada nos nossos arquivos retornar para a loja, o que vai acontecer? Esse alerta acontecerá lá na central e a central irá fazer o acompanhamento e a inibição de um possível furto. Vamos comigo! Aqui na central nós já temos nos nossos bancos de dados as imagens das pessoas que fizeram parte de uma ocorrência. Quando acontecer dessa pessoa retornar à loja, aparecerá o alerta no monitoramento e também um checklist para fazer toda a gestão desta ocorrência. Venha para a Wave conhecer esses nossos produtos.